Olá, Bem-vindos a mais uma conversa com estamos à conversa com o João Machado, aqui num cenário bem descontraído, na fantástico. tua terra, né? Esta vista lindíssima do Palheirão. Olha, obrigado antes de mais pelo convite, é um prazer. Começa eu ou começas tu? A história A longa história é longa. Eu ia dizer que podemos começar por nos dar a conhecer um bocadinho quem é o João. Ok, então Quem é o João, porque assim muita gente talvez conheça-te de nome, que era o meu caso, mas não te conhecia pessoalmente, assim, de associar o nome a ti, e não conhecia a Exato, tua exato. história. Mas o Ok. facto é que tens uma boa história, portanto, queres-nos dar a conhecer um bocadinho Ok, primeiro sim. de ti como pessoa, e depois já falas um bocadinho do teu percurso profissional. Ok, então o João Machado é um rapaz de 50, à beira dos 51 anos. Parece mais 35. Não, também, tanto também não. Apaixonado por música, desde que me lembro, 6, 7 anos já andava a brincar com os giradiscos lá de casa, da minha mãe, da minha irmã, e aos 10 anos comecei a ouvir outro tipo de música, como o HF. Antes ouvia o Marco Paulo, a Tonicha, e essas coisas por aí. E aos 10 anos comecei a entrar, digamos que, em ambientes mais rock. Se calhar já estou a avançar um bocadinho mais. Não, não. Mas Sei. pronto. És aqui mesmo da Zambujeira, não é? Ah, sim, pronto. Ah, não. Ah, ok. Queres dar naturalidade? Não, eu sou natural de Messejana. Sim. Mas os meus pais vieram com 2 anos. Eu tinha 2 anos quando os meus pais vieram para a Zambujeira Sorte do a Mar. tua que Messejana não tem praia. Sim. Vim da praia de Messejana para a praia da Zambujeira. Ok. Mas pronto. Messejana é a minha terra, mas considero-me zambujeirense de gema e pronto. E desde então que vivo aqui. Sim, sim. Vivemos aqui. Sim. Já estive a viver fora uns tempos, por motivos de trabalho, mas voltei Retornas sempre, sempre sim. Cerca à de casa. 3 anos por aí, mais coisa, menos coisa. Tiveste saudades da Zambujeira? Sempre, sempre. Saudades da Zambujeira, saudades da família. Estar muitos meses fora da Zambujeira, sim, tens logo saudades, é desta vista. Pronto, é a tua terra, não é? É Normal que assim, sintas é em saudades casa. da tua terra. E sim, quando estás longe, sentes ainda, às vezes quando estás longe, valorizas mais ainda Sim. o que tens, as vistas que tu vês todos os dias, mas acabas por valorizar mais ainda aquilo que às vezes é uma rotina no dia a dia. É um Eu bocado por aí. também acho, é assim, tu sabes que o Palheirão está ali, tu sabes que o Mirador está aqui, tu até podes. Não, tu não vais ficar todos os dias com certeza absoluta. Eu venho quase todos os dias ver o mar, quase todos os dias. Mas se Aliás, estiveres quando posso. longe, Quando posso. vais-te lembrar disso todos os dias, porque tens vontade Sim. e não consegues, está longe, está Sim, inatingível. Então, portanto, o João, como já perceberam, é um amante de música. é uma paixão muito grande, sim. E como é que entra a música na tua vida? Estavas a dizer que aos 9, 10 Ok, anos já andavas a brincar com os giradiscos lá em casa. sim. Giradiscos, ouvir rádio desde muito novo. Na altura a Rádio Renascença ouvia muita rádio, ainda não havia RFM, não havia a comercial vem mais tarde, isto estamos a Sim, que a falar. comercial é da minha idade. Sim, a rádio comercial Portanto, surge, não posso precisar a data, mas sim é mais da tarde. idade dos Xutos. Tem menos um ano, acho É, eu. os Xutos fizeram agora 40 ou 35 anos? Não, não, 45. 45 anos estiveram em 45. Odmira, sim. Mas pronto, sim, muito novo ouvir rádio, sim, aquela paixão de ouvir a rádio, o jingle, dos separadores. Lembro-me de ouvir muito o António Sala de manhã, quando podia, e o Luís Arriaga, na Rádio Renascença. São memórias que eu tenho, o jogo da mala na Rádio Renascença. Ah, o jogo da mala, toda a gente falava do jogo da mala, o enigmático. São memórias sei lá, 6, 7 anos, alguns por aí, sim. E depois, sim, ao avançar dos anos, sim, sempre muita curiosidade pela música, ouvir tudo que era música popular, e depois comecei a entrar, como te disse, mais nas cenas do HF, é a minha grande banda de rock. Este ano vão estar no Algarve. Sim, eu vi no Alnogroso, já vi, Eu muito ontem fixe, vi uma muito fixe. publicação, vão estar no Lá Algarve. estarei. Aliás, eu sempre fui mais fã dos UHF do que propriamente dos Xutos, mas são dois nomes Sim. incontornáveis e dois pesos pesados da música e do rock português. Os UHF primeiro, os Xutos e Pontapés um bocadinho mais tarde. Mas sim, nos giradiscos comecei a comprar vinil com 10 anos, 11 anos, já ia ao Soares e Filhos, ao Admira, Sim. comprar discos e sempre à procura de música, portanto, e ouvir rádio sempre, sim. Pronto, para É uma quem grande paixão. ainda não sabe, o João Machado é DJ. Aí sou DJ, sim. É DJ, daí uma grande ligação à música e Sim. tem tido sempre uma ligação muito grande à rádio, Sim, da nossa. eu nunca deixei de ser rádio e sempre fiz as duas coisas, rádio e DJ, nunca deixei de fazer as duas coisas, mas primeiro surge a rádio, Também surge a rádio. Portanto, tu foste estudar para o Admira,
Sim. Andas em que área? Eu gosto sempre de perguntar isto. Económico-sociais, 12º ano, sim, na escola Doutor Candeias, sim. Sim, e tem tudo a ver com aquilo que fazes? Nada a ver. Mas é curioso. É tal coisa, temos sempre que escolher a área para onde é que queremos ir, estudar, sim, e depois sim, às vezes vamos fazer tudo menos aquilo que é a área. Sim. Isto é o que eu chamo de ser fura-vidas, a gente depois faz aquilo que a gente gosta. Então, como é que vais para a escola, foste bom aluno? Sim, considero que sim, nunca chumbei, sim, nunca tive... Se tive algumas negativas em testes, não foram muitas, e se chumbei alguma disciplina, não me recordo. Talvez num dos períodos a português, pai, no 7º ou 8º ano, mas depois comecei a ler mais, e entrar à rádio também me deu uma certa apetência pela leitura. E daqueles alunos que até portavas bem, ou eras assim um bocadinho malandro lá com a rapariga e com a malta? Eu sou low profile, sou um bocado reservado, se calhar como já me repararam, mas... É o bicho de rádio, né, que está escondido no estúdio. Justo assim, mas, pela tua idade... Mas não, sempre fui calmo, não pela, era... Não, pela tua idade, nunca fui pessoa 50 de... anos, és um após 25 de Abril, houve uma... Sou um bocadinho mais velho que o 25 de Abril, portanto, houve uns aqui meses. Uma grande, sou de 73. Uma grande evolução de, em todas as áreas, né? Sim. E passámos ali aquela década de 80, 90, com muito rock, muitas correntes, toda a gente vestida de muito preto, daquelas coisas. Tu também passaste por essa fase? Não, a fase punk, não, a punk cru e duro, não. Eu era fã de Billy Idol. Billy Idol vem dos Generation X, que era uma banda punk que o Billy Idol teve, e depois é que avançou a solo com Billy Idol. Portanto, era um punk, não era punk, mas era um punk pop rock. Mas não, nunca usei correntes. Então, perguntar isto porque houve uma altura que aquilo parece toda a gente andava com aquela tendência. Sim, eu assumi muito, aliás, eu tenho muitas influências também de rock e pop rock. Eu sou fã de Billy Idol desde, aliás, na escola chamava-me Billy, porque eu espetava o cabelo, sem ser aquele irreverente punk, ou punk não, mas... mas sim, uns casacos de ganga com uns crachás, não furei a orelha, mas punho um brinquinho e tal e coisa. Na escola, mas sim, não muito punk radical, não, mas não punk a 100%, mas vá. Pronto, porque eu passei por aquela fase de andar vestida de preto, eu vesti-me praticamente só quase preto, ainda hoje tenho a tendência do preto. Sim. E ter pósteres no quarto, a gente comprava revista da Bravo. Bravo, imenso. Billy Idol. E tínhamos os pósteres, mas depois mais tarde, já na década de 90, porque eu sou um bocadinho mais nova, os Bon Jovi quando apareceram. Bon Jovi gosto, não é das minhas bandas favoritas, mas antes gosto. Os Guns N' Roses. Gosto mais de U2, por exemplo, mas eu sempre fui um bocadinho, tirando o Billy Idol, que é um pop rock, um bocadinho punk, mas mais mainstream comercial, não diria, mas vá, menos alternativo, eu sempre fui um bocadinho mais alternativo a ouvir música. Cure, Smiths. Peter Murphy, sei lá, tantos outros. Pronto, já estamos aqui a perceber. É um bocado. Qual vai ser a banda sonora para a nossa conversa de áudio? Estamos aqui a explorar aqui os gostos. Mas além disso, sempre ouvi muita pop que me influenciou, e a eletrónica, a synth pop da altura, como Erasure, a ABC, sei lá, agora de repente não vem tudo à memória, mas sim, absorvi muito. Eu sou muito abrangente nos estilos e gosto de muitos estilos de música e sempre ouvi muita música e continuo a ouvir muita música. Então sais da escola, se calhar vais para a escola. Como é que surge escola... o projeto da Rádio Praia? Pronto, a rádio. Toda a gente se deve lembrar, exatamente, pelo menos das nossas idades, um bocadinho mais, da Rádio Praia, da Zambujeira do Mar. Como é que surge essa ideia, esse projeto de fazer uma rádio? Pronto, exatamente. Se não fosse a Rádio Praia, eu não seria hoje DJ. Assumo aqui, acho que... E a rádio surge devido à carolice de quatro pessoas, quatro visionários que numa aldeia como a Zambujeira tinham ideias diferentes e viam um bocadinho mais além, ou seja, surge da carolice do Alberto Santos. Aliás, eu acho que o Alberto Santos e o Manuel Dias são mesmo os pioneiros da Rádio Praia, da fase experimental da Rádio Praia, numa fase pirata, não legal, que isso depois vem mais à frente. Em que o Alberto e o Manuel Dias começaram a fazer, compraram um kit, um amplificador FM, e começaram a fazer as primeiras experiências no quarto do Alberto Santos, não sei se sabes quem é. É o senhor do Covirã neste momento. O Alberto Santos Carvalhal.
Carvalhal, são os dois senhores. Sim. É irmão do Luís Santos, que trabalhou comigo na Rádio Praia, que é jornalista. Mas pronto, isto são. Eu muitas das vezes conheço as caras e nasceu os meus, que era o meu caso contigo. Isto são. E depois, mais tarde, entrou o António Camilo e o nosso saudoso Quim Palma. Grande Quim Palma. E a rádio, eles começaram a brincar à rádio nessa fase no quarto do Alberto Santos, uma casa aqui bem, bem próxima. Eu era miúdo, eu não me recordo. Eras o mais novo? Não, nessa fase ainda não fazia rádio. Sim. Isto é só para explicar aqui um bocadinho da história da Rádio Praia. Eu não sei, mas eu devia ter 11, 12 anos, por aí. Pronto, depois junta-se o António Camilo, o Quim Palma, e eles criam uns estúdios também aqui nos Amos, e assim já estúdios à séria. Foi aí que eu comecei a apresentar o primeiro programa de rádio, que recordo-me do nome, um nome um bocado assim esquisito, quer dizer, era escrito, mas assim muito simples, que era o Som da Juventude. Ah, que engraçado, Som da Juventude. Com o Mário Oliveira, que é um amigo aqui da Zambujeira, que vive neste momento no Almogravo. E pronto, e a partir daí foi a paixão da música, a rádio foi essa paixão, essa loucura. Nós a escolher os discos, só havia vinil na altura, não havia... O que era um CD? O CD já tinha sido inventado, acho que em 79, sim. Mas não existia comercialmente, não. E pronto, e a aventura começa aí depois. A Rádio Praia, anos mais tarde, o governo na altura abre concurso para as frequências, a Rádio Praia legalizou-se como a rádio oficial legal do Conselho de Odmira, os 89.3, que tu ouvias, não é? Eu ouvia bastante. E pronto, desde aí nunca mais parei. Eu digo que a rádio é que, se calhar se não fosse a rádio, eu não seria DJ, porque de facto a rádio é que me abriu portas depois a nível técnico, e mais tarde, na fase legal, estou a tentar aqui esquematizar, na fase legal, entra o Luís Martins como sócio da Rádio Praia. Como sócios da Rádio Praia, o Luís Martins, o Tozé e o Luís Amar, donos do Clube da Praia. Sim. O Luís Martins entra também e era o DJ. Foi o primeiro DJ do Clube da Praia, foi quem inaugurou o Clube da Praia. Vamos aqui mudar um bocadinho, porque o vento está aqui a interferir com os microfones, é o que dá a estar o ar ali. Pronto, o Luís Martins entra, eu conheci o Luís Martins, ele começou a ouvir os meus programas, sobretudo as minhas seleções, não tanto o que eu dizia, porque isto tem sido uma evolução muito grande. Eu acho que ainda hoje em dia estou a evoluir na rádio, eu nunca tive formação, e a vida é mesmo uma evolução, e mesmo como disco jockey também acho que ainda estou a evoluir, acho que ainda tenho muito para dar como disco jockey. Já tens mais 50 anos. 50 não diria, mas pelo menos mais 10, eu quero ver se toco até aos 60, ou enfim, quero, isso é outra coisa. Mas pronto, Luís Martins é a pessoa que me convida para ir para o Clube da Praia. Em junho de 1989, eu tinha 16 anos, eu faço anos em outubro, a fazer os 17 a 16 de outubro. E o Luís Martins, o meu grande amigo Luís Martins, é a pessoa que é o meu mentor, é o meu guru, é a pessoa que me trouxe, me puxou, que aumentou esta paixão pela música, este prazer enorme que eu tenho. Que é o teu pai? Sim, é o meu pai, é uma pessoa com quem eu estou pontualmente, ele vive em Lisboa neste momento. E, aliás, lembras-te do Luís Martins, se calhar da Rádio Praia, não sim, sei. Sim. Um rapaz, há de ser um rapaz sempre, fez 69 anos há pouco tempo, mas é um rapaz alto e sim com uma voz espetacular. Sim, as vozes então eu na altura, a melhor voz sem dúvida da Rádio Praia, o Luís Martins. Na altura, 89.3, lá estava, eu na casinha lá da Dona Eva, né? Minha mãe tinha sempre lá o radiozinho e tínhamos sempre o quê? O telefone. Lá ao pé do telefone, quando havia os concursos, lá íamos nós. Portanto, sim. Eu lembro, os nomes que mais me lembro é o Luís Martins, é o teu, é o do Quim Palma e é da Elsa. Da Elsa Oliveira. Da Elsa. Eu só me lembro a Elsa, não me lembro o último Elsa nome. Elsa Oliveira, nome, grande, grande voz. Lembro-me de nome António Jorge também. Porque também eu era grande, miúda. Lembro-me de participar Deves-te lembrar também da Anabela Azevedo. Ah, esse nome também. E da Wanda. Da Wanda, sim. Portanto, éramos, sim, acho que nessa altura, sim, o núcleo principal era o Luís Santos, o irmão do Alberto Santos, teve também uma fase já legal da rádio, sim, a fase legal da rádio, depois não tenho bem a noção do ano em que começou, por acaso não perguntei, mas isso fica para uma próxima entrevista tua a um dos fundadores ou eventualmente outro colaborador da Rádio Praia. Já para toda a agenda. Mas sim, era eu, o Luís Martins, Quim Palma, o António Jorge, o Alberto Santos também fazia,
O António Jorge, que era o desportista e um grande entrevistador, que também trabalha na Câmara atualmente. Então, exatamente, sim, sim, sim. Sim, que ele também tem uma voz espetacular. Ele tem, sim, ele é espetacular e muito bom entrevistador, apresentador e por aí fora. Eu na minha casa eram os discos pedidos, que a gente não me perdia, eram os concursos, portanto, a primeira vez que eu venho a Santo António, fui, que era eu miúda, já não me lembro quem é que me trouxe, acho que foi a minha irmã, que tinha carta, fui à Casa Aleixo, que ganhei um candeeiro, mas a cabeceira é uma almofada. Era um concurso com quem? Que era com o Quim Palma. Com o Quim Palma. O Quim Palma era quem fazia mais os concursos, sim, à noite. Mas ficou na cabeça, ganhei estas duas coisas da Casa Aleixo. Foi a primeira vez que eu vim ao Santitório. Mal sabia eu que ia morar para lá, já estou lá, vai fazer 23 anos. Eu sempre, na rádio, sempre fui mais focado na música. Eu era o mais alternativo da coisa. Não, mas eu ouvia música também. Sim, eu tinha a banda sonora na fase legal da Rádio Praia, fazia, acho que era das 3 às 6 ou às 7. Depois entravam os discos pedidos com a Anabela Azevedo. E sim, a Rádio Praia foram anos maravilhosos. Mas a Rádio Praia... Foi até fechar. Sim. Eu acabei o 12º ano, fiquei a trabalhar na rádio, na altura depois também já era DJ do Clube da Praia, e era a minha profissão, era DJ e rádio, sim. Fiquei a trabalhar na rádio. A Rádio Praia, infelizmente, uns anos mais tarde, também não consigo precisar a data, fechou porque por falta de pronto, a questão apoios financeiros, a publicidade não era suficiente naquela altura, estamos a falar de há muitos anos atrás, e a publicidade que tinha, né, a Rádio Praia, se calhar foi das rádios com o maior destaque. Ou seja, falta o verbo, patrocinadores e apoios para continuar. Havia pessoas com força de vontade, não é? Sim, a publicidade só por si não dava para as despesas da rádio e apoios de entidades, inclusive até da Câmara, não era muito grande na altura, levaram a que a rádio fosse, infelizmente, vendida. O que é uma pena, porque hoje em dia nenhuma no conselho. Sim, não temos frequência, não temos. A frequência está vazia, não é? Não sei se algum dia o governo vai fazer concurso ou não para os 89.3, e pronto, foi o fim da rádio, foi muito triste para todos. Foi uma falta, depois acabámos por começar a ouvir tipo a Rádio Feia, depois já não sei quantos anos tem a Rádio Feia, mas sim, nós ouvíamos sempre a Rádio Praia e depois só optámos por... A Rádio Feia é da mesma altura da Rádio Praia e continua a existir, porque... Primeiro porque se chega muito longe, tem uma antena muito alta, tem muita publicidade e certamente, não sei... Então, com a tua passagem pela Rádio Praia, tiveste entrada no Clube da Praia? Sim, foi. Que é a tua casa de coração? Clube da Praia, sim, fazem junho deste ano, 35 anos que me tornei DJ no Clube da Praia, depois DJ residente, entre os 16 e os 20 anos fui residente do Clube da Praia, onde conheci muitos DJs, mais conhecidos, menos conhecidos, mas onde conheci o Rui Vargas, que é um dos maiores DJs nacionais e até internacionais, que fechava o Frágil no bairro Alto, em Lisboa, onde ele tocava, e ele vinha tocar no Clube da Praia. Isto para dizer o quê? Que foi uma pessoa que também me passou as melhores influências, a meu gosto, obviamente, gostos não se discutem, respeitam-se, mas foi uma pessoa que me marcou muito a nível de gosto musical. Luís Martins e Rui Vargas são dois nomes, dois senhores da música, melómanos, conhecedores de muita música, que me passaram boas influências, sem qualquer arrogância da minha parte, porque não é por aí o meu caminho, não é por aí. E acho que é importante vincar o nome de Rui Vargas, foi uma pessoa que tocou até depois bastante aqui na Zamojeira, mesmo numa fase quando o Clube da Praia depois no Espera-me Entrando, do Sargo. É curioso que há pouco tempo cruzei-me com ele no Costa Alentejana, foi engraçado. Ele lá se lembrou de mim. Ele é um cavalheiro, portanto, acho que se lembrou. Uma pessoa muito, muito... Para o peso que tem na música, é uma pessoa muito, muito humilde, low profile e sem qualquer problema em falar abertamente. Tiveste uns verões marados. Ali muita coisa. Eu comecei a fazer... Muitos namoricos de verão. Pois, alguns, sim. Alguns. Sim, tinha, claro, iam pedir música. Vou lá perguntar, não posso me perguntar toda a música, não é? Tive, claro que sim, tive. Aventuras. O DJ, sim, vinham. Acho que as meninas andavam assim de olho em dia. Sim, mas eu, sim, sabes, eu sou uma pessoa calma, reservada, low profile, e pronto,
Ah, meu marido também, casei com ele, estás a ver? É assim. Mas é óbvio que sim, conheci várias raparigas, sim, naquela do pedido da música, sim, algumas e as coisas. Mas como diz que joga em relações, e partisse de ir para relações sérias, por acaso não. Mas, E hoje em dia, tu continuas ligado à música? Sim. Onde é que podemos ouvir o João Machado? Sim, atualmente tenho residências em formato sunset, que é aquilo que mais gozo dá. Fazer noites pontualmente, mas também não há muitos espaços também aqui na zona para fazer muitas noites. Mas também não estou muito virado para as noites. O meu formato favorito é mesmo o sunset. E se houver noites que valham a pena, que me deem gozo e que me paguem também pela noite, porque fazer noite a receber meia dúzia de tostões, com o devido respeito, para mim já não dá. Passar a música no Costa Alentejana? Sim, tenho as residências que eu tenho, que posso dizer que são fixas, é Costa Alentejana. Passei lá ontem dia 18, não sei onde é que vai. Eu não sei ainda como é que vai passar o programa, pois, mas ainda bem que os meses têm todos no dia, sim, 18. Dia 18 de maio de 2024. Sim, tenho residência também este verão no Bar do Canal, no Porto das Barcas, e no Ponta Branca em Odeceis. No Almegrave, pontualmente, sim, duas, três datas. Henrique, estás a ouvir? Pá, vê se marcas alguma coisa comigo, pá, porque senão... Estás tramado, estou a ver. Ele vai marcar com a certeza absoluta, porque temos que garantir os DJs de qualidade que se têm, então ele não te vai deixar fugir. Sim, ele gosta do meu trabalho, pronto. Enfim. E continuas ligado à rádio? Sim. Mas é por hobby como é que estás ligado à rádio? Atualmente a rádio é só hobby, eu não recebo qualquer dinheiro por fazer rádio. Como diz que joga, sim. A rádio é um meio de promover o meu trabalho, mostrar as músicas que divulgo na rádio e depois divulgar como diz que joga. Acho que o papel de um DJ, mais do que tocar só hits, que eu também toco hits e o que ouvo na rádio, é também divulgar música. É essa a minha escola, como disco jockey. Porque é assim, trabalhar em rádio, o que te facilita, porque tu participas em várias, não é? Sim. É porque é tudo nesta, nível digital, não é? Sim, sim. E então consegues estar presente sem estar presente. Exatamente. Né? Neste momento o digital foi um salto brutal para quem gosta de fazer. Eu gravo aqui na Zambujeira no meu pseudo-estúdio. Por acaso vou melhorar a acústica, mas eu chamo pseudo-estúdio. Vai ali uma avioneta. Porque não é um estúdio de rádio, eu tenho ali um quartozinho pequeno, tenho as minhas coisas e gravo. O teu cantinho. Exatamente. O teu cantinho. E envio neste momento para 5 rádios FM a nível nacional. A rádio Universitária do Algarve, a RUM, que é a Rádio Universitária do Minho, portanto, RUA, Rádio Universitária do Algarve. Do Algarve. É 102.7 aqui a Faro, e ouço até Portimão, aqui já não chega, aqui só online. Depois envio também para a Rádio Sines, que é a nossa Rádio Sines, que também passa aos sábados. Envio para a RUM, Rádio Universitária do Minho, Braga e Grande Porto, uma rádio que tenho muito bom feedback do meu trabalho lá em cima. Aqui também tenho, mas nem tanto. Bom, nem tanto porque eles também não conseguem perceber quem é que ouve, não há essas... Envio o programa também para a TDS do Amilcar Matos da TVI, que se ouve desde Cercal até Lisboa, ele tem várias frequências, e envio-a para a Unirádio, Reguengos de Monsaraz, Évora, Beja, por aí. Pronto, são 5 rádios FM, depois tenho algumas locais, como a Rio. Sim, sim, até que eu também tive de início no projeto inicial, a nível técnico. Há pouco disse não havia nenhuma rádio no concerto, eu me estava a esquecer da Rio. A Rio parou, mas vai voltar. Porque eu às vezes vi as publicações. Vai voltar. João, que oportunidade achas que devia de ter sido dada e não foi? É assim, não. Diante do teu percurso, já és um jovem, consegues olhar. Sim, não vou. E analisar o teu percurso. Não vou entrar em muitos pormenores por aí, mas. Não sei, se calhar algumas pessoas a determinada altura e algumas entidades e organizadores de eventos, se calhar não investigaram bem, se calhar, o que tinham na região, aqui na zona, se calhar por isso não toquei ou não toco em certos sítios. Será por seres esse rapaz reservado? Também, eu sou uma pessoa assim, sim. Aliás, o meio do DJing hoje em dia é um bocado, se não andas muito nos sítios e não apareces muito... Se não tens aquela imagem um bocadinho às vezes mais arrojada, né? Também, e muito marketing, muita fotografia, muito isto, muito aquilo. Embora, quer dizer, também, eu fiz tanta noite e andei tanto na noite que a partir de uma certa altura, até por uma questão de saúde, porque
as noites massacram-te imenso e eu já não dormia, já não dormia assim tão bem durante o dia. Afastei-me um bocadinho da noite, mas nunca deixei de tocar e de ser convidado. Houve aí fases em que toquei menos, mas nunca parei. Mas pronto, se calhar o problema é... não vou chamar problema porque eu respeito as opiniões de todos e... Onde é que este ano gostavas de ir tocar? Vá, sim, curto e grosso. Onde é que gostavas de ir tocar? Olha, curto e grosso, eu acho que, por exemplo, acho que... E pelo meu percurso, eu inaugurei... Depois podemos falar das inaugurações de discotecas. Eu inaugurei em 1995 o Monte da Vinha no Almograve. Ai, meu bom. E nunca fui convidado para tocar no Almogroves. Por exemplo? Não, por exemplo. Acho, o Sudoeste, já foste convidado para ali? Não. O Sudoeste, isso é um bocadinho mais difícil. Mas eles têm aquela parte também do campismo e têm também nunca fui alguns DJs daqui da zona. Sim, teve lá o Lighthouse, sim, a primeira vez que... É o Lighthouse e o Red Deep, sim. Excelentes DJs em estilos diferentes, o Lighthouse mais semelhante ao que eu toco, mas ele também toca noutro estilo, o Red Deep nem tanto, mas é um rapaz novo. Sim, sim. Excelente produtor e assim com... Sei lá, possivelmente não me conhecem os grupos, ou às vezes funciona um bocadinho também, às vezes é o passa-palavra, percebes? Às vezes até mesmo acho que na FASECO devia haver assim um alto... Na FASECO já toquei duas vezes pela FASECO, sim, já toquei, sim. Mas pronto, eu não digo isto por mal e não, eu também nunca, felizmente e atualmente, eu nunca toquei tanto agora, nunca toquei tanto como toco agora, sim, percebes? E não falta trabalho, mas sim, se calhar porque tu afastas-te um bocadinho mais de sair tanto à noite, de estar mais nos bares... E se calhar depois. Sabes, e depois também que... esta nova geração, se calhar de promotores também não me conhecia. Por exemplo, olha, vou falar um bocadinho do Henrique ali do Bar do Canal. É, do Bar do Canal. Mal do Almograve, estou todo baralhado já. Do sol, vou apanhar um escaldão. É porque antes do almoço estás com fome. Estou a brincar, não faz mal. Se não fosse o Isaac que está atualmente com a Sudoeste, que é da minha geração, tocámos os dois no Monte da Vinha. O Isaac, na minha opinião, tecnicamente, é o melhor disco jockey que existe aqui no Conselho de Odmir e, se calhar, dos melhores da região sul. É um grande disco jockey. Mas, para dizer que... Ai, há tanto tempo que eu não ouço esse... Porque é tu DJ é só a sigla. Sim, nós, exato. Eu fiquei a pensar, o que é que ele está a dizer? Eu venho de uma altura em que era o disco jockey. E nós não dizíamos passar música. Nós não dizíamos, não vou tocar, dizíamos, eu vou passar música. A música. Sim, o DJ é uma coisa que vem mais tarde. Talvez já existisse nessa altura, não sei, né? Mas no fim da década. Mas confusão as siglas, porque às vezes eu falo por siglas e depois eu não sei o que é que aquilo quer dizer. Eu penso, sim, mas hoje em dia é DJ. Se calhar se diz a um rapaz novo, disco jockey. Se calhar. Mas pronto, e para voltar, o Isaac é que me sugeriu ao Henrique, porque o Henrique não conhecia o meu trabalho, é normal, o Henrique é... Ele é mais novito. Eu tenho se calhar mais quase 30 anos que não, mas uns 20. Não, mas ele tem por volta dos Henrique, 30, portanto... Mas o Henrique é novo, mas é muito conhecedor da música e do espaço. O Henrique começou a trabalhar cedo também. Sim, na Manjedoura. Eu ainda toquei na Manjedoura, mas antes do Henrique entrar como gerente da Manjedoura. Mas pronto, eu também não frequentava tanto Mil Fontes já nessa fase, eu ainda toquei... Posso falar um bocadinho, porque, olha, já agora vamos aqui, para abreviar, se não estamos aqui, que é umas 5 horas a falar. Poxa, não convém. Não convém. Eu, por exemplo, estive como residente até aos 20 anos no Clube da Praia, depois fui convidado para inaugurar a Santa Loucura, o S-Club em Castro Verde, sim. Em 1993. Estive lá 2 anos, o Luís Martins veio fazer a gerência, do Monte da Vinha, foi-me buscar ao... Esta década de 90 foi o boom das discotecas. Foi quando a coisa... E então vim inaugurar o Monte da Vinha em 95, grande espaço, grande, talvez dos melhores espaços do Distrito de Beja. Ainda fiz lá boas noitadas. Sim, eu fui então o primeiro DJ residente do Monte da Vinha, depois foi o Habib que entrou a seguir. O Habib também foi residente do Clube da Praia, eu saí do Clube da Praia, foi o Habib depois residente do Clube da Praia também. O Habib também ainda faz umas coisitas, ainda passa música. Sim, agora menos devido à vida familiar, mas acho que ele afastou-se um bocadinho, mas sim, também foi sempre tocando pontualmente em eventos. Ah, e um dos residentes com o Roger no Almogroves. Então, fazem sempre o Sunset eles lá. E por falar em vida familiar, que o Habib está assim um bocadinho mais, porque é pequenina, mais afastado. E tu, vida familiar? Olha, está em stand-by. Casaste, tens filhos? Não. Só ter e bom rapaz. É pá, ele está disponível. Isso eu não vou dizer porque os outros é que têm. Não, não, não.
Okay. Nós avaliar, mesmo como diz que joca, e eu já vou à tua pergunta, não estou a fugir, mesmo como diz que joca, acho que devem ser os outros a avaliar o meu trabalho, mas as coisas têm corrido francamente bem, não. Mas agora estás a falar do quê? Estava a perguntar pois, a tua não, vida. Não, era só para fazer aqui um pequeno parênteses. Não, assim, eu já tive relacionamentos longos, mas nunca me casei e nunca tive filhos. Assim. Mas sim. Ainda vais a tempo. Sim. Olha que eu fui mãe agora há 4 meses. E vou aproveitar neste momento, estou solteiro, portanto. Pronto, por isso ainda pode haver um milagre. Ainda pode sentir. Se não, achas que esse lado não está tranquilo. Aí por preencher e tá, que se tá faz um falta. Faz. Porque acho que faz falta. Sim. A música preenche a maior parte do meu tempo e o trabalho. Primeiro requisito, tem que gostar de música. Sim. Segundo requisito, tem que ser não, paciente. Não, todos nós somos diferentes, temos coisas em comum, mas não há ninguém igual a ninguém. E se calhar os complementos às vezes até dizem que se atrai, ou pelo menos... As diferenças complementam-se, não é? Sim, mas gostar de música tem que ser essencial, porque senão vai-te boicotar logo aí a tua vida profissional. Sim, os três relacionamentos sérios que tive, sim, todas elas gostavam muito de música, com estilos diferentes, mas... Mas sim. Já percebemos porque é que o João gosta de todo o tipo de música. Tem que ser abrangente, não. Não, mas sou muito polivalente a ouvir música. E isso depois, olha, eu faço casamentos de vez em quando e isso é importante. Ah! Eu também faço eventos, casamentos. Não é aquilo. Assim, o formato neste momento que eu mais gosto de fazer é sunset. E obviamente, se me der uma boa festa, uma boa pista para eu, à noite, para pôr as pessoas a dançar, sim, é uma alegria. Vês, uma coisa gira: meninas que vão casar, se podem ter, em vez de ser um outro tipo de artista, podem ter um DJ para passar a música e para animar a malta até às tantas. Isto é uma boa opção. Não, os casamentos, aquilo é tudo marcado, tu não tocas até muito tarde. Atualmente tocas ali 2 da manhã, se quiserem mais festa, pagam cada hora uns X e um bom valor. Não, há alguns 5 que vão quase até de manhã. Por acaso andava ali a fazer uma pesquisa ali para as tuas redes sociais? E vi um post que tu colocaste que eu pensei, isto, ele deve se identificar bastante com isto, dizia, tendência ou essência? Sem dúvida. Eu antes só aquilo que partilho tem que me identificar e tem que dizer algo. Tendências. Pronto. Não passam disso, né? Passam exatamente, rápido, não é? Há algumas que sim, que têm a ver comigo, mas tendência só por tendência, não. Ou eu sinto, ou há essa essência, então, eu valorizo e realmente sinto... A coisa, entre aspas, ou seja, moda só por moda, para mim, não. Porque é assim, eu gosto do genuíno, da essência. Olhei para aquilo e pensei, sim, ele tem razão. Sim. Uma tendência, agora é moda e depois passa a moda ao fim dos tempos, ninguém ouve música ou ninguém faz já aquilo, ou aquilo já passou, aquilo é cansativo porque vê, como é que se diz? Vê toda a gente quer fazer a mesma coisa, aquilo torna-se... É isso, não passa banal. Disso. É isso, é uma banal. Moda que rende naquele momento por vários motivos. Mas e depois, passa rápido. E depois, sim. E depois a essência. Realmente, se tu fores uma pessoa com essência, seja genuíno, metas o teu cunho nas coisas, faças isso. Faz. Eu acho que sim. Tu consegues persistir durante muito tempo, tendo sempre o teu sucesso. Exatamente, pode acho que é isso. Pode ter sido de modo mais reservado ou assim de forma mais pequenina, mas tens sempre. Sim, se calhar é isso que. Explica um bocado a minha longevidade na rádio e como diz que joga, é verdade. DJ. Lá está eu, DJ, sim. E depois vi outra muito gira, que era com a caneta Bic, que era desde o ano que começou até 2024, é a mesma caneta onde diz fazer o básico bem. Porque há muita gente não tem as bases e não faz o básico bem. Exatamente. E por isso na semana até tem que inventar muito. E eu volto a frisar as minhas bases no mundo da música, quer na rádio, quer com o disco Joker, com o Luís Martins, o Rui Vargas e outros DJs com quem me cruzei, sim, foram bases sólidas. E acho que nessa altura, no fundo eu venho da velha escola do DJing. O DJ sempre existiu em rádio, mas depois a questão sim, também existiu dos anos 70, o disco vem dos anos 70. Depois a música eletrónica, a house music, vem mais para os anos 80, fim dos anos 70 ou 80. Mas no fundo, eu quase que tive no início da coisa, isso dá-te umas bases sólidas, que não faz nenhum melhor disco jockey, mas lá está, tens uma escola diferente, e voltando àquilo que estavas a dizer da tendência, essência. Hoje em dia tens muitos DJs que vão atrás da moda, que têm muito sucesso, porque têm muito marketing, que faz parte, eu próprio estou a trabalhar no meu. Nesta idade, e ver se consigo chegar o mais longe possível, é o meu objetivo neste momento.
Mas depois é, focam-se muito só num estilo de música, por exemplo, e depois aquilo passa e depois eles andam ali um bocado, vá, não digo perdidos, mas... E não quer ser injusto com ninguém, para mim todos os discos-jockeys são válidos, são bem-vindos e não é isso, eu não sou melhor, não quero ser, há sempre alguém que faz melhor que eu. Porque um DJ, quando está numa festa, há sempre um outro que se lembra de uma música que eu não me lembrei e vice-versa. E é assim, há noites melhores, piores, e é mesmo assim que funciona. Mas sim, o problema neste momento, se calhar um bocadinho, para responder rapidamente... É tudo muito fogo de vista. Exatamente, é tudo muito, estava, muito... Estava muito à procura de uma expressão que conseguisse... Tu tens grandes estrelas de televisão a serem DJs para ganhar mais algum, porque vendo a imagem que têm e não percebem nada de música, pegam nos tops, e hoje em dia o digital facilitou, descarregam no computador ou no controlador, e alguns estão ali, descarregam aquilo e aquilo vai tudo. Imagina hoje em dia andar tudo carregado de vinis. É verdade, eu ganhei algum músculo à conta de andar lá aí com as malas para o clube da praia, exatamente, sim, sim. Andar tudo carregado de vinis, sem internet, sem sim, nada, como é que é? Sim, sim, sim. É que hoje o cara nem consegue pensar. E me falas nisso muito bem, e o acesso à música. Eu ia comprar música a Lisboa, à Bimotor, que era uma loja de discos específica para DJs. Hoje em dia infelizmente, mas esse lado é bom, eu chego ali, compro, gosto da música, compro e já está. Põe no disco a risco, eu também hoje em dia toco digital, porque é muito mais prático e nada contra o digital. Em casa nós tínhamos, não sei, prateleira, eu na altura era para cassetes, depois não estava para CDs. Sim. As minhas cassetes, eu sou do tempo, gravava as minhas cassetes. Eu na rádio era uma loucura. Ficava à espera da música tocar, vou passar esta. Ficava ali, carregava no... Depois na rádio, não é? No pause, depois vinha a publicidade, lixava-me a música. Eu também. Atrás. Depois lá vinha o locutor falar. Sim, aliás, um locutor de rádio, uma das coisas que o Luís Martins me ensinou e o meu cunhado, aliás, pode dizer, o António Camilo é meu cunhado. A primeira vez que eu falei em rádio foi com o António Camilo. Na rádio já, a rádio ainda pirata. E eu na altura ainda era mais reservado do que sou hoje em dia. E ele fazia as perguntas e eu respondia sim, não. E ele tentava puxar para mim e eu assim, não, e assim não passava disso. Mas pronto, uma das coisas que primeiramente me ensinaram na rádio é não falar em cima da voz do cantor. Ah, ok. Na altura não havia, hoje em dia o software já te dá uma intro que te faz uma contagem decrescente e tu sabes que podes falar até àquele tempo e depois vai entrar o cantor, não é? Vai entrar a cantar, entrar a cantar. O tempo, podes exatamente. Falar, ou então do ouvido, que se faz muito. Tenho tanta pena de não ter uma boa voz para a rádio, eu sempre me... Não, mas a tua voz é muito limpinha, não acho que... É limpinha? Que se... Eu acho tudo organizada. Não, isso depois é... Mas isso depois é outra coisa, isso depois é... Eu próprio às vezes ouço coisas antigas e ainda hoje em dia acho que ainda estou, ainda há muita... Eu gosto muito de ouvir, ou pelo menos tento ouvir o que faço, para tentar melhorar, ou a dicção, ou aí, porque eu nunca fiz... Eu ouço meus clipes de voz. Eu nunca... Mas também assim, é diferente falar como estou a falar contigo do que quando estou a fazer rádio. E há, tu colocas um bocadinho mais a voz é sempre processada, eu tenho um processador e depois quando passa pelas rádios fica com aquela voz mais cheia, não é? E é nivelada. Eu como sempre gostei de comunicação, acho que a rádio é muito tipo, que é assim, tu até podes ir de pijama fazer rádio, ninguém está a ver. É essa a magia da rádio. Mas se tiveres com a tua voz for boa, se fores bom para comunicar, tiveres lá, está bom gosto musical, consegues cativar as pessoas. Sim. Eu acho que é um trabalho muito bom. Eu de início não diria que era o melhor animador radiofónico. Mas foi uma evolução muito grande, mesmo como pessoa e a nível social, a rádio deu-me bastante. E depois é interessante, porque lá estás a dizer que és uma pessoa bastante reservada e tu... Não diria bastante, mas sou. Em alguns momentos sou, outros nem tanto. Eras menos. Sim, porque é essa a magia. É essa a magia da rádio, é a magia do som. É só o som, não tens imagem. Pois. E então as pessoas imaginam, é a tua voz, o que tu transmites, o que tu comunicas, a música que passas, aquilo que toca ou não. E essa é a magia, realmente, eu sou mais do som do que da imagem. Aconteceu que tu estás a passar música, tipo assim, mais romântica? Estás num período mau e choras desalmadamente? Sim. Mas ninguém via? A música emociona muito, a música. Mas ninguém via, estava tudo certo. Mesmo que, sim, mesmo, a música, eu não há dia nenhum que não ouça a música em casa. E, aliás, para preparar outros programas que gravo 2 horas semanais. Mas a música, sim, emociona-me, arrepia-me, traz-me lágrimas aos olhos, emociona-me e a música é o meu porto seguro. Sempre nos momentos maus é o meu porto seguro e nos bons leva-me mais ainda e é... Se hoje em dia não trabalhasses com música, tu tens um outro trabalho,
Sim, eu posso dizer, sou funcionário público no município de Odmira há vários anos. Mas pudeste viver só da música? Vivia, e não sei se isso não será um objetivo. Sou presidente, prepare-se. neste momento quero trabalhar para esse fim, sim, quero. Por isso é que eu há pouco estava-te a perguntar que oportunidades é que se calhar não te foram dadas, porque eu acho que se tu tivesses tido uma oportunidade que tivesses conseguido agarrar, não estavas com o teu outro trabalho. Sim, é verdade. É assim, estavas a fazer só música o tempo inteiro. Sim, de facto, portanto, quando a Rádio Praia fechou, eu ainda era... Eu sempre fui uma pessoa responsável e considero-me uma pessoa responsável com as minhas maluquices que tive na infância e na adolescência e por aí fora, e ainda hoje tenho, toda a gente tem, mas sempre fui muito responsável, mas sempre fui um bocadinho inseguro. Ou seja, não nunca quis sair da Zambujeira, da minha zona de conforto, para tentar dar esse salto e continuar a sonhar em fazer rádio e ser DJ, porque é muito diferente. Um DJ que é bom, que vive na província e na altura, é totalmente diferente se tu vivesses na cidade, as oportunidades que tem e o reconhecimento, porque há mais gente a ouvir tocar, poderias dar esse salto mais rápido. Assim sentes, não foste aventureiro? Sim, isso aí peco pela minha insegurança. Os meus pais sempre me colocaram à vontade, aliás, quando em 1989 os teus pais te deixam com 16 anos ir para o Clube da Praia, sendo o DJing na altura, sim, uma coisa não diria mais marginal, mas muito alternativa, não era esta coisa. Hoje em dia o DJ é bem visto, os grandes DJs são estrelas, não é? Sim. E na altura não era assim, era mais marginal, são as drogas, é o álcool. A primeira vez que fui à discoteca foi um desatino, meus pais não queriam, eu fui contra a vontade deles, porquê? Porque as meninas que iam à discoteca eram mal faladas, eram a ser, porque exatamente. Era a ideia na altura. Agora, pronto, eu só tenho a agradecer aos meus pais. Por isso, tu, como 16 anos ali... Confiaram em mim, eu, graças a Deus, sempre fui orientado, com as minhas bebedeiras e afins, mas nunca perdi. O meu foco, a minha paixão, a minha droga era a música, e aí continua a ser. Mas isto para dizer que não tive foi depois a coragem, quando a Rádio Praia fechou, para tentar outras coisas e apresentar-me e tentar sair daqui. Mas depois mais tarde surge a Maré Alta FM, onde eu também trabalhei. Ainda fizeste lá uma perninha? Fiz, ainda, ou seja, eu saía da Câmara às 4 da tarde, às 5 da tarde estava a trabalhar na Maré Alta, ia fechar a tarde na Maré Alta, o Luís Martins também estava na Maré Alta na altura. A Maré Alta era a frequência de Algesur, mas tinha os estúdios ali na Delfeira, não sei se te lembras. Sei onde é. E aí voltou ainda com mais força essa paixão e pronto, e desde aí nunca mais deixei de fazer rádio. A Maré Alta, infelizmente, também fechou, por várias questões, acho que se calhar nem tanto financeiras, mas pronto, também não vou entrar por aí. Uma pena, lá estava a Elsa, que é uma excelente voz também a fazer, o António Jorge, aí tínhamos mais condições para se calhar continuar a ter uma rádio aqui na zona, tínhamos... Sem dúvida, mas pronto, também não... Vamos fazer a Rádio Zorra, Cláudio. Hoje em dia é muito fácil criar uma rádio. Eu tenho um streaming na minha página, no meu blog, como dizes, eu tenho um streaming. É muito fácil fazer uma rádio online. Eu estive na base técnica, toda a parte técnica da Rio, fui eu que a concebi, software, computadores, eu é que passei essa informação toda... Pode ser que depois da nossa conversa toda... alguém pense em fazer uma rádio. O Vítor é o mentor da Rio, o professor Vítor. Mas eu é que dei uma grande ajuda nesse sentido. Aliás, eu conheci o Vítor, ele trabalhava na... Ainda fiz um programa na Maré Alta. Foi aí que nós nos conhecemos. Por acaso não conheci o senhor, eu só conheço a esposa. Porque eu gosto, sim. Então, sim, agora já conheço o senhor, Margarida. Mas eu só conheci a... Isto para resumir, eu adoro tudo o que é parte técnica, software, de rádio, vídeo... Ah, daí adoras tudo o que é isso e depois, sim, assim, sem ser rádio, sem ser música, o que é que tu gostas de fazer? Tens hobbies? Tenho desporto. És um bom tacho. Gosto. Estamos aqui nesta. Gostas de marisco? Gosto, mas eu tenho um enorme defeito. Eu costumo brincar com isto. Eu tornei-me praticamente vegano nos últimos 5 anos. Ou seja, não podes comer marisco? Não, como marisco pontualmente, porque gosto, socialmente, em festas, mas eu sou sobretudo vegetariano vegano, ou seja, não como nada animal. Por isso é que dá a pergunta depois do marisco. Não, posso. Não, sim, a certa altura também mudei algumas coisas, tinha alergias e problemas de estômago e depois comecei a ler umas coisas e entrei nesse, mas são opções, mas neste momento sim, faço uma alimentação sim à base de plantas, muito feijão, grão, que também é a tradição, é a nossa tradição. Sim.
pontualmente como um peixinho ali no Costa Alentejana, que é muito bom, mas mais, é assim, mais socialmente. Se tiver a opção do vegano, do feijão, da salada, do arroz integral... Acaso, acabei de fazer uma feijoada antes de vir embora. Sim, olha, feijoada de cogumelos é muito bom, por exemplo. Olha, aqui o Rita tem uma feijoada de cogumelos muito boa. Mas sim, não vou... Foi a Joana Luz que gostava de cogumelos também. Mas posso dizer... Não, mas nunca fui aquele petisqueiro muito forte, sim, quando comia tudo e mais alguma coisa. Mas é assim, também se comer um bocadinho de carne, não morre, e já aconteceu. Olha, estar num casamento onde só havia carne, tive que comer, não ia morrer à fome. Mas sim, hoje em dia, com base em muita literatura, e é uma opção, como tudo na vida, sinto-me muito bem assim. Livrei-me de alguns problemas de saúde que tinha, que se calhar tinha que estar... Por isso é que ele está com tão bom aspecto com 50 anos. Tinha que estar a tomar medicamentos. Vamos e outras... Vamos apontar aí as dicas, claro. Tomar medicamentos, infelizmente não, e livrei-me, por exemplo, tinha muita tendência com hipertensão, hoje em dia é periquito. Pronto, são opções e sinto-me bem assim, mas... Às vezes fico um bocadinho triste quando me chamam, não, triste não, quando me chamam radical ou extremista, porque não, são opções. Eu não faço, não são opções. Eu não faço mal a ninguém, nem prejudico ninguém, aliás, antes pelo contrário. Eu devia estar a fazer o mesmo. Mas sim, é muito difícil viver aqui e não comer peixe. Eu adoro, eu sou fã de lulas grelhadas, se calhar talvez os meus pratos favoritos. Mas sim, eu prefiro fazer uma alimentação à base de plantas. Plant-based food, que é por acaso tivemos e, sim, uma conversa com... Isso também vem um bocadinho de influência da minha irmã, que é vegetariana há muitos anos. Tivemos uma conversa com o chefe, com o cozinheiro Banzão, Nelson Banzão, que fez umas pataniscas com umas plantas, agora depois esqueci, era borragem, era com borragem. Ah, sim, o óleo. Faz com, sim, várias plantas, sim, sim, e que é muito bom. Sim, o óleo de borragem é muito vendido, até para cosmética e por aí fora. E hoje em dia, sim, não é uma tendência no mau sentido, mas hoje em dia cada vez mais muitos veganos e vegetarianos, por questões climáticas, de animais, porque é que comemos uns animais e não comemos os outros, questões culturais, que faz alguém se lembrou a certa altura na história de começar a criar... Gostas de viajar? Adoro. Agora, por causa de falar em animais, lembrem-me que há sítios que comem adoro. Os insetos, comem tudo e começam a lembrar de viagens. Então, gostas de viajar? Olha, por exemplo, os chineses comem cães e têm festivais de cães, que é uma coisa... Pronto, enfim. Mas, olha, por exemplo, a Coreia do Sul, que é um país mais desenvolvido e que não é um regime fechado, vá, entre aspas, como a China, só há pouco tempo é que aboliu a criação de cães para consumo de carne pelos humanos. Só há pouco tempo, é recente. Mas sim, adoro viajar. É um rapaz solteiro, gosta de música, comida vegan, gosta de viajar, a gente vai começando a juntar aqui os dias. Mas não sou perfeito, às vezes sou muito chato. os teus, assim, qual é o teu maior defeito? Sou um bocadinho teimoso, como toda a gente, em defender as minhas ideias, a questão do veganismo, por exemplo. Mas às vezes não é tanto na teimosia, é mais explicar e até os benefícios que traz a alimentação vegana, mas pronto, também não... Mas estamos no Alentejo, estamos numa zona que a malta gosta de comer. Mas sabes que, sim, mas isso é em relação ao Alentejo. E se calhar às vezes não têm a ideia, não têm conhecimento. Não, eu acho que é com base naquilo que li, acho que há coisas que foram adulteradas, porque a dieta mediterrânica, que é a nossa dieta ancestral, tradicional, 90% é original, 90%, e é património mundial da Unesco, é à base de plantas. Plantas no geral, o feijão, o grão, a hortaliça, o que colhias, o milho, os cereais, e depois lá tinhas um porquinho e umas galinhas, comias um ovinho, o porco dava para o ano inteiro, ou seja, não havia esse consumo as como há... As pessoas não tinham outros recursos, tinham portanto, isto para dizer que as nossas tradições são mais vegetarianas do que propriamente carnívoras, entre aspas. Mas sim, a partir do momento em que se começou a criar animais de uma forma mais massificada, não é? Claro, e o acesso à carne nos supermercados, pois, claro, não é? Carne. Mas eu gosto de carne, não tem a ver com o sabor, é uma opção de... Pronto, olha, é um defeito. E o João, o que é que o João carrega no coração? O que é que eu carrego? Olha, a minha família... Pois, carrego outras pessoas que são queridas, os poucos amigos que eu tenho, são próximos e sei que mesmo que estão longe neste momento a maior parte deles, mas que são pessoas com quem eu conto, mas sim, eu valorizo muito a minha família, a minha mãe, claro, o meu pai que já não está, já faleceu, que há coisa de 5 anos,
mas sim, a minha família e os bons amigos. O teu pai gostava, aprovava o que tu fazias? Já me disseste que ele conta assim, já não conseguia ir ali para o clube. Olha, sim, o meu pai teve um período de doença prolongado e foi complicado. Tive uma altura a trabalhar, por motivos de coração, estive a trabalhar fora, no Porto. E sofria muito por estar longe do meu pai e saber que o meu pai sempre foi uma pessoa presente à maneira dele. Deixava-me decidir, dava alguns conselhos, mas deixava-me decidir. E na questão da música, do DJ, foi, nunca se opôs. Para mim tem um valor... Latera moderno com o tempo teu. Sim, sendo muito conservador, mas era, sim, os meus pais, sendo pessoas de Messejana, do campo, do monte, mas deram-me essa liberdade, que sim, que se calhar se me tivessem proibido ir pôr música no clube da praia com 16 anos, se calhar poderia não ter sido DJ, é verdade, tal como se a Rádio Praia não tivesse surgido, se calhar poderia não ter sido DJ. Apesar de Deus, andar sempre a ouvir rádio e essas coisas. A vida tem-se encarregado de tirar mas... um caminho. Sim. Cometi alguns erros a meio do percurso. Podia ter a vida mais orientada do que tenho hoje em dia. Mas quem não? Todos nós. Mas sim, mas hoje em dia sim, estou no bom caminho. Sim, o meu coração valoriza sobretudo a humildade, os valores. É um bocado por aí a família. A amizade genuína, percebes? A essência da coisa. É isso é que acho que há, perde-se um bocado hoje em dia nesta sociedade um bocadinho acelerada, fútil, muito à base da fotografia, da imagem, que faz falta, não é? É que se uma pessoa tem uma boa imagem, é que não há de tentar trabalhá-la, mas quando valorizas só esse aspecto, alguma coisa não está a correr bem. Às vezes há só personagens montadas. Sim, não quero agora estar aqui a fazer juízo de valor, mas é um bocado... Mas vivemos um momento estranho com estas guerras todas, o futuro é um bocadinho esquisito, mas... Acho que tínhamos muita coisa para conversar, mas sim, se calhar tínhamos. Vamos deixar uma mensagem, sim. Quer deixar uma mensagem a quem nos vê? A tua câmera é aquela, uma mensagem? Isso é um bocado, fico-se um bocadinho assim à rasca com essas coisas, mas mensagem em que termos? Não sei, deixa uma mensagem tua no geral, para quem nos olha, quer. Olha, eu vou... Segue o teu coração, o que é que ele está-te a dizer? Quer vir embora almoçar? Não, por acaso não tenho fome. Não comi umas belas papas de aveia, estou aqui. Não, olha, sobretudo, olha, vou pegar nessa, achei curioso tu teres pegado nesse post que eu fiz. No fundo, a essência que sejamos genuínos e compreensivos, sobretudo, acho que um dos problemas do mundo hoje em dia é não haver compreensão pelas diferenças. Respeitar as pessoas como elas são, pelas ideias que têm, desde que não façam mal à sociedade, ao próximo. Isso é, se calhar, é a chave, se calhar, do futuro. Respeitar e entender que nem todos somos iguais e que todos fazemos parte desta sociedade e com esse respeito o mundo será certamente um lugar melhor e... Eu costumo dizer que... E com mais amor, com mais coração, às vezes é muito... Nós somos, infelizmente, evoluímos racionalmente, excessivamente, se calhar, em algumas questões e esquecemos um bocado do sentimento, do coração. Eu costumo dizer que eu não consigo mudar o mundo, pelo menos mudar o meu pequeno mundo. Acho que essa mudança começa dentro da casa de cada um e dentro de cada um. Exatamente. E atenção, eu ao dizer isto, eu não sou perfeito. Não sou perfeito e há muita coisa que eu tenho que melhorar e faz parte. E tenho os meus momentos maus. Às vezes, é engraçado, nós mesmo, tu sabes que tens que fazer isto, mas às vezes a gente desvia-se um bocadinho. Porquê? Não sei. Calhar. Ai, eu ando-me a desviar todos os dias, não consigo cumprir horas, porque... não consigo desviar, mas é que estás a vida. Mas pronto, no fundo é isso, acho que a palavra-chave é compreensão pelas diferenças e está à vista hoje em dia o que temos no mundo. Se houvesse a compreensão da vida da guerra, com certeza. E pensar mais nas pessoas e menos no dinheiro, porque sem pessoas não há dinheiro e vice-versa. E quer dizer, a gente morre e fica cá. Exatamente. Gente, isso é uma passagem. Olha, desde já agradeço-te a tua disponibilidade, porque assim que eu te fiz o convite aceitaste logo para gravar o programa connosco. Nós o que desejamos é que tu passes muita música, é que sejas muito feliz com aquilo que tu fazes,
Eu vou dizer que gostava que ele encontrasse o amor também. Gostava de ver realizado, porque não, é assim, eu também... a partir de 50 uma pessoa precisa de uma companhia. Não, é verdade, pronto, sim, sim. Às vezes, sabes que uma companhia. O verdadeiro artista é muito solitário, eu às vezes sinto às vezes falta de chegar a casa e pronto, neste momento não tem ninguém, sim, desabafar, pronto, falar um bocadinho sobre essas coisas. Pronto, desculpa, é meter-me um bocadinho aí na... É tranquilo. Acho na fogueira, mas acho que... Eu não tenho nada a esconder, não escondo nada de ninguém, não, é tranquilo, essa parte. Desejamos que seja muito feliz e continuamos a passar da música. Nós continuamos a ouvir falar muito do João Machado. Obrigado. João Machado, gostei muito de te conhecer e espero que lá em casa, quem nos acompanha, também gostasse de conhecer o João. Ok, obrigado. E é mais uma história de alguém que tem uma boa história do nosso concelho. Sim, eu acho que a nossa ideia é passar histórias das pessoas. Na rádio e na música, sim, tem. Sim, porque a gente está a tentar falar com pessoas de várias áreas, totalmente distintas. Portanto, sim, e é de louvar o trabalho que vocês estão a fazer. Como alguém está sim. a cozinhar, como alguém foi da rádio, como alguém que é cantor, como alguém que toca, como alguém que tem uma história, porque morou sim, num sítio. Sim, tens muito que. Tens aí pessoas muito válidas em várias áreas e no concelho. Para mim foi um prazer enorme. Numa altura em que eu faço 35 anos de DJ, desculpa, queria falar isso, de carreira. Sim, são 35 anos e voltar aqui a memórias e a coisas que às vezes surgem, não é? Mas sim, foi um gosto, muito prazer. Obrigado, e obrigado. Fico muito agradecido pelo convite. Assim vamos ainda ouvir falar deste filme muito do João, porque é os 35 anos de carreira do João. Não sei, estava a tentar fazer alguma coisa, mas não sei se. Vamos ver se é possível ou não, não sei. Vamos ver. Vamos ficar às Bom, pelo menos vou estar a tocar por aí. Adeus, obrigado. Olha, obrigado.